a variante delta representa já oito em cada dez casos em portugal ainda de acordo com o instituto nacional de saúde dr ricardo jorge o país conta já com dois casos de uma nova variante originária do peru foi considerada por um grupo de investigadores da universidade do chile como mais perigosa que a mutação britânica e brasileira. Lambda é a designação dada à mais recente variante da Covid-19, classificada pela Organização Mundial de Saúde como variante de interesse. A principal dúvida que se coloca é se a mutação é resistente às vacinas que já foram e estão a ser administradas em todo o planeta. A estirpe foi descoberta no Peru, o país que registra atualmente a taxa de mortalidade mais elevada por Covid-19 do mundo, e já chegou a 27 países, incluindo. Do Portugal. O mais recente relatório do Instituto Nacional de Saúde, Dr. Ricardo Jorge, revela que a lambda foi detectada em dois casos: um em abril, Outro no início de junho. Mas o destaque do Instituto vai para o forte incremento da variante Delta, que já se tornou dominante em todas as regiões do continente e dos arquipélagos da Madeira e dos Açores. A prevalência da variante indiana é já de 88,2%, confirmando as previsões dos especialistas. Enquanto a mutação Delta cresce de forma galopante, as restantes mutações estão em recuo. Se até maio era a variante do Reino Unido que. Dominava as infecções em Portugal, agora essa incidência corresponde a menos de 10% dos contágios.